tirar daqui. Isso é pra mim? Reconheço o trabalho. Ele de novo. Igor, sei como te tirar daqui. Olha, cara. Para um lugar seguro. Temos suprimentos. Fica comigo. Sei como te tirar daqui. Seguro? O que há de interessante nisso? Por que eu ia querer sair daqui? Esse lugar é uma produção em curso. Mas logo será perfeito. Só precisa da minha inspiração e do seu sangue. Sim. Qual é a porra do seu problema, cara? Não se mexa. Ah, merda! Merda! Socorro! Alguém me ajuda! Já falei, não se mexa. Agora, vamos fazer arte. Que azar, Ryan. Isso devia ser arte, a mais pra execução. Ah, outro comunicador. Deve ser a do Ryan. Membros da equipe da Mobius. Eles devem ter alguma coisa útil. Droga! Aonde ele foi? Isso foi estranho. Até para esse lugar. O refúgio do Neil tá logo ali. É melhor dar para ele pessoalmente as notícias sobre a comitiva. Encontrou eles? Eles estão mortos. Mas depois do que eu vi, você tá bem melhor sem eles. Eles planejavam matar todo mundo aqui. Emergência Alpha 1, é? Não posso dizer que é a pior ideia que já ouvi. Você é realmente uma figura, Neil. Sabia disso? Só tô sendo realista. Não dá pra salvar todo mundo. É impossível. A Mobius fez planos de emergência por uma razão. Se não tivessem feito essa máquina horrível, planos de emergência não seriam necessários. Pode ser. Mas olha só o que eles fizeram. É bastante incrível. Ainda fiel à empresa depois de tudo, não é? Espero que a sua lealdade valha a pena no final, porque agora parece que eles não dão a mínima pra você. O que quer dizer? Eles te mandaram aqui pra dentro, não é?
Desculpa, não queria te deixar irritado. Aqui. Fiz mais desses pra você. Por todo o seu trabalho. Parece que tem alguém em perigo. Aquelas coisas vão matá-la se eu não fizer nada. Tá tudo bem, eu dei um jeito neles. Abre a porta, por favor. Eu preciso fazer umas perguntas. Obrigada. Você me salvou. Achei que eu ia morrer. Tá tudo bem. Se acalma. O que tá acontecendo lá? Como é que eu vou saber? Se alguém deveria perguntar o que está acontecendo, sou eu. Olha só, acabei de chegar aqui. Eu tô ainda mais confuso do que você. Ah, é? Qual é o seu nome? É Sebastian. Sebastian Castellanos. Bom, então você não tá tão confuso quanto eu. Eu nem consigo lembrar meu próprio nome.
Não sei que dia é hoje. Nem sei onde eu tô. Céus, o que tá acontecendo comigo? Olha, tenta se lembrar do que puder. Uma hora eu tava naquele escritório, sendo entrevistada por aquela médica asiática. E de repente, eu tô nessa cidade que eu nunca visitei. Usando roupas que eu nunca vi. E tem um cara que diz que é meu marido, me falando pra fugir. Eu não sou casada, senhor. Nada disso é real. Não pode ser. Deixa eu perguntar uma coisa. Estou procurando minha filha. Ela tem 6 anos. Se chama Lily. Eu não vi nenhuma criança lá fora. Nada além daquelas coisas. Droga! 6 anos? Ah, sinto muito, senhor. Coitadinha. Perdida lá fora. Queria poder te ajudar. Eu também. Mas não vou desistir até encontrá-la. Então você acordou aqui há algumas horas? Horas, dias, perdi a noção do tempo. A última coisa que lembro é estar naquele escritório, como falei. Que escritório? Precisava de dinheiro, daí respondi a um anúncio procurando pessoas para um estudo sobre o sono. Eles coletaram meu sangue, fizeram um exame físico e daí aquela asiática me fez perguntas estranhas o dia todo e... Não entendo o que está acontecendo. O nome Mobius significa alguma coisa para você? Acho que não. Mas não consigo me lembrar de muita coisa. O que pode me dizer sobre aquelas coisas lá fora? Não sei. Só sei que eles vão te matar se tiverem a oportunidade. Melhor manter a distância deles. Alguma ideia de onde surgiram? Aquele cara que disse ser meu marido começou a agir todo estranho. Ficou olhando por cima do ombro para uma coisa que eu não via. Daí, de repente, ele começou a gritar e a mudar. Tinha umas bolhas na pele. Foi horrível. Quando vi, ele estava tentando me matar também. Então, eles costumavam ser cidadãos normais. O que está fazendo eles mudarem desse jeito? Eu não sei de nada. Eu não posso ajudá-lo, senhor. Vou tentar entender isso. Fica aqui, com as portas trancadas. Não é seguro lá fora. Eu não vou pra lugar nenhum, com certeza. Mas obrigada por me salvar. Se precisa de algo da casa, vá em frente. Fique à vontade.